Troller TX4, motor da Ranger 5 cilindros, motor Puma, vazamento de água. Jogou a água fora com vontade, senhoras e senhores. E tudo indica que temos aqui uma junta de cabeçote queimada. Consegue ver esse vazamento que eu vou mostrar lá no coletor? Olha lá. Deixa eu tentar levar o celular até lá. Olha lá. Olha a bica que tá lá, Chico. Olha aí, senhoras e senhores. Muito bem, senhoras e senhores. Vazou esse vazamento de água aí. Esse vazamento de água ocasionou a queima da junta do cabeçote. Motor fundiu, estragou o motor. Olha lá. Agora a gente não sabe de onde essa junta, se esse vazamento aí veio primeiro ou foi este vazamento aqui que veio primeiro. Não sei se foi esse vazamento que ocasionou aquele ou vice-versa. Esse aqui é no radiador, né? Então, meu patrão. Então, senhoras e senhores, vamos acompanhar esse diagnóstico desse motor, desse Troller, após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes, classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã! BDA 4x4, legítimo 4x4. Eu até hoje não entendo a estratégia de mercado dessas marcas. Quando a gente fala que existe um complô internacional para acabar com a indústria brasileira, o pessoal chama a gente de fanático, teórico da conspiração. Como que um carro, um veículo off-road, praticamente único no mercado brasileiro? Eu me lembro, tem esse Troller aqui, agora de bate-pronto. Tem aquele Stark de Santa Catarina, esse Troller que é da Cearense, e mais aqueles Marruá da Grale, só que é exclusivo para ser o Ranger brasileiro, né? Enfim, esses três veículos agora que eu me lembro aqui, que são off-road legítimos, como é que a Ford tira esse produto de mercado? Com essa legião de fãs como foi o Troller? Não sei. Você sabe? Como vocês viram, um vazamento absurdo de água. Quando eu falar a quilometragem desse veículo, quando eu falar, não falar logo, 20 mil quilômetros. 20 mil, seminovo, última geração. Cara, que dó, que dó. Agora, o que aconteceu em 20 mil quilômetros? Detalhe, esse veículo não fazia trilha até então, pesadas. Foi usado numa fazenda e deu essa zebra aí. Complicado, né? É verdade. Ninguém mais, ninguém menos que ele mesmo, filho de Dona Salete, agarrado na orelha, fazendo o diagnóstico. A gente igual com o Guzani, fizemos o diagnóstico aqui, senhoras e senhores. Descobrimos aquele vazamento de água lá que vocês viram. Porque tava dando água lá ainda. Já parou? Ó, coloca a água aqui e já vaza lá. Então, não faltava aditivo. Depois o aditivo que tinha já foi. Tá pingando aqui na frente, como eu mostrei na introdução do vídeo, pingando ali na frente, certo? Esse vazamento puxou o que veio antes, como eu disse na introdução do vídeo. Foi o vazamento do radiador, que deu problema no cabeçote, queimou a junta e rompeu-se alguma conexão, alguma guarnição, alguma vedação ali naquele ponto, ou foi o contrário, ou foi lá que começou. Mas o que que afetaria aqui, esse pingo na frente do radiador? Como vocês estão vendo, este veículo está empoeirado. Ele estava ali conosco já há alguns dias. Alguns inscritos que vieram aqui, eu mostrei esse carro para eles. Tem alguma questão nesse carro. Foi pago 320 mil reais nesse veículo na época. Hoje, depois do tempo que ele ficou parado, já caiu pela metade esse... Pela metade não, mas perdeu praticamente 100 mil reais de valor de mercado. Impressionante. E aqui a gente vai fazer o que, senhoras e senhores? A gente vai ter que tirar esse motor fora, certo? Vamos tirar o motor fora para fazer e desmontar e ver o estado da junta do cabeçote, que com certeza tivemos problema de junta ali. Vamos marcar aqui, certo? É ali naquele lugar, né? É no local ali o vazamento. Vamos marcar, quando desmontar a gente vai lá e olha. Entendeu, senhoras e senhores? A gente vai e olha isso aí. Então aqui, esse cliente aqui, senhoras e senhores, esse cliente comprou esse veículo com 8 mil quilômetros e tentou fazer a revisão aqui na Ford, aqui de Sinop, e ninguém quis fazer. Ele queria carimbar o manual, o carro tá na garantia ainda, e ninguém quis fazer. Ele e trocou o óleo lá, com 10 mil. Beleza, beleza, carimbou, tá, mas não tinha garantia. Aí tinha que levar para Campo Grande ou para Goiás, onde tinha uma concessionária Troller mais próxima de Sinop e tal. Ele ligou e falou: olha, não vou levar não, eu vou fazer com vocês aí, vamos acompanhar com vocês, esse veículo vai ficar com vocês. Eu falei: nossa, sensacional, a gente iniciaria um laboratório com um Troller, top, né? No dia que ele ligou falando que vinha fazer revisão, no meio do caminho aconteceu isso aí. No meio do caminho, antes de chegar aqui. Aí acabou de chegar aqui no guincho. Aí, senhoras e senhores, eu me pergunto, já pensou se a gente faz a revisão história, essa conexão de água história depois? Esse tipo de conexão de água aí não é visto em revisão. Se alguém falar pra mim que vê, eu desconheço. Claro, seria visto... Seria ter feito uma checagem quanto a vazamento de radiador, de mangueira, abraçadeira, seria feito. Mas eu não sei se detectaríamos se foi naquele coletor de escapamento ali. Mas enfim, ele tentou fazer as revisões em garantia, não conseguiu. E com 20 mil ele ia começar conosco aqui, fazer de 10 em 10. Aconteceu isso aí. E aí ele foi atrás do dono que vendeu pra ele. E tá uns 6 meses esperando essa resolução da garantia, Eu não sei se foi pra justiça esse veículo, mas de qualquer maneira ele mandou a gente tirar aqui agora pra fazer o diagnóstico. Já descobrimos o problema. O problema do motor que travou, que bateu, foi falta d'água, superaqueceu. No mínimo queimou a junta e empenou o cabeçote. No mínimo. Isso é certeza. O restante nós vamos ter que fazer depois. Então, tem uma marca chinesa aí de veículo que vai vender uns veículos online sem concessionária. A pessoa que compra um veículo desse merece andar de carro chinês mesmo. Por isso, isso é um dos problemas de você não comprar veículos que não tem autorizado na sua cidade. Ou você tem que se deslocar algumas centenas de quilômetros para fazer revisão ou não fazer. Agora, o veículo que está na garantia não tem garantia, porque a concessionária não quis assumir esse BO, esse veículo, fazendo revisão, porque não era Ford, é Troller. Mas todo mundo sabe que a Troller foi comprada pela Ford. Foi por isso que eu disse que eu não entendo como é que a Ford fecha a fábrica. Inclusive temos uma peça aqui, ó, FOMOCO, Ford Motor Corporation. Foi por isso que eu disse para vocês, olha, Ford Motor Company, Brasil Limitada, Horizonte, Ceará, certo? A fábrica do Troller, todo mundo sabe, é lá no Ceará, não é mesmo? Como vocês estão vendo, o veículo selado, todo selado. Por isso que eu falei, cara, como é que pode encerrar a produção do veículo que tem legião de fãs e não tinha concorrente quase? Troller tinha concorrente? Você que é jipeiro do canal aí, fala nos comentários aí, qual que é o concorrente do Troller hoje, feito no Brasil, hoje? Mesmo que seja artesanal, como é o caso daquele Stark catarinense. Fala um outro aí, beleza? O Marruá da Grale, ele tem uma fábrica, uma indústria de veículos por trás. Fala aí o que vocês entendem sobre isso. Vamos fazer esse diagnóstico, vamos descobrir de onde está vindo esse vazamento da frente, vamos arrancar o motor fora, vamos desmontar. Vocês vão acompanhar um super vídeo de vazamento e problemas de motor no Troller, o famigerado motor da Ranger que o pessoal fica defendendo. E tá aqui, um veículo com 20 mil quilômetros dando problema, senhoras e senhores, certo? Olha aí, vocês estão vendo? Carro novo, olha lá, 20.700, ó, tá até que cheiro de carro novo, 20.700 quilômetros, Estão vendo, ó? Passamos o aparelho, tá fazendo diagnóstico. Foi passado o aparelho, certo? Veículo sensacional para a proposta dele, né? Para a proposta dele, um veículo muito bom. O TX4, olha aí. TX4, falei T4, né? Que é o TX4, não é o nome dele aqui, qual que é? TX4 agora. Automático, olha aí, automático. Então, senhoras e senhores, vocês estão vendo como esse carro está empoeirado, ficou alguns meses ali esperando a resolução deste famoso BO. E agora vamos dar prosseguimento, que como eu sempre ensino para vocês, o lombo sempre é do dono do veículo. Beleza? Vamos agarrar na orelha então aí. Eu acredito que descobrimos a causa do vazamento de água e toda a sequência dos eventos que culminaram com o problema sério desse motor de troller, como vocês já sabem, com 20 mil quilômetros. Está feita aqui a remoção do radiador, já está feita, certo? E aqui está o digníssimo radiador deste troller. Muito bem, senhoras e senhores. Olhando assim, olha aqui, vamos lá, olha o defletor, você tá vendo que ele pega bem no meio da colmeia? Defletor do radiador é essa peça aqui, ó, essa peça plástica aqui, ó, em volta, defletor, ele canaliza o ar que passa por aqui, né? A hélice puxa o ar para passar mais rápido. Você não achou que a hélice empurrava, né? A hélice puxa o ar mais rápido para resfriar mais rapidamente a água que está aí dentro, certo? Muito bem. E esse defletor canaliza essa corrente de ar. Muito bem. O defletor está aqui. Ele é feito de um material meio estranho, assim, meio flexível. Ó, olha como é que se movimenta. De qualquer maneira, esse material não cumpriu com a sua função de se manter íntegro e firme justamente no momento que mais precisa. Primeira coisa, a gente está olhando aqui, ó. Visualmente, não tem nenhuma marca no defletor. Olha lá. Nenhuma marca. Para que se caracterize uma pancada externa, um efeito externo, certo? Aí você desencaixa ele aqui, ó, encaixado ali, certo? Desencaixa ele. Aí vocês viram que ele estava montado ali. E olha aqui, aonde passou. Olha o furo. Na hora que estava trabalhando, ele encostou ali e ficou rustindo nesses 20 mil quilômetros e furou o radiador. O que furou o radiador foi esse defletor. Olha a marca d'água aí. Olha a marca d'água. Foi o defletor que não suportou a corrente de ar aqui. Eu diria o seguinte, se ele fosse 5 centímetros maior ou tivesse um apoio aqui embaixo, para apoiar ali na caixa preta do radiador, já não aconteceu esse problema. Agora vão ter que fazer o que, senhoras e senhores? Tirar pelo menos 1 centímetro do defletor ali e torcer para que esse 1 centímetro não, na corrente de ar, ele não encoste no radiador novamente, ou deixar sem essa parte de baixo. Vou passar isso para o cliente e o cliente vai decidir. Repito, não tem nenhuma marca externa e eu não vou nem afirmar nem que sim nem que não. A gente olhando aqui, ó, você vê na frente do motor também, ó, condensador do ar perfeito, nenhuma pancada, nada. Como eu disse para vocês, como vocês viram, carro novo, seminovo, nada amassado, quebrado, que possa ter acontecido uma pancada e ter empurrado esse defletor para trás. Tudo, simplesmente tudo muito no seu devido lugar. Então, senhoras e senhores, o que aconteceu aqui, teoricamente, foi o defletor com defeito de fábrica, furou o radiador, o radiador, por sua vez, jogou a água fora. Com a água fora, deu superaquecimento. Com superaquecimento, bateu o motor e trancou e parou. Chegou aqui dessa maneira. Aquele vazamento que eu mostrei para vocês lá no coletor de escape ali no, do lado do cabeçote, é secundário. O superaquecimento ocasionado pela falta d'água rompeu aquela vedação ali, que vamos descobrir aonde é na desmontagem. Rompeu aquela vedação, isso foi depois. Aquilo é um sintoma, a causa é o defletor pegando o radiador. Proprietários de troller, se eu fosse vocês, eu tiraria esse defletor aí, cortava ali 1 centímetro embaixo ali, ó. Cortava ali, pega uma lâmina, esquenta a lâmina, pega um desbastador, alguma coisa, e tira 1 centímetro embaixo ali, ó. É o que eu vou fazer aqui. E toda vez que chegar um troller fazer revisão, já irei fazer isso aí, beleza? Já irei propor para o cliente esse serviço de tirar metade ali do defletor. A mão de obra é muito complicada para fazer esse radiador, tá? O menino chinês que vocês conhecem, filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo, tá desde ontem aí para tirar esse radiador. Então vocês imaginam. Ah, e outra coisa, Zé Frizinho, para você que tá olhando meu boné e falando: Netão, você tá se entregando ao imperialismo americano, Netão. O Chatonildo, ô, turma do Malvindo. Vamos falar a verdade, os Estados Unidos é um país admirável, né? Eu tenho pets, eu coloquei bandeira nos Estados Unidos porque a Ford é americana, só por causa disso. A Ford é americana. Eu tenho bandeira dos Estados Unidos, bandeira do Brasil, bandeira de Israel, bandeira do Japão militar e uma bandeira Brasil-Israel. Então todos os países que a gente admira nesse canal aqui. Todo o pessoal do canal aqui admira Estados Unidos, Japão, Israel e Brasil. Todo mundo. Eu sou patriota. Eu não confundo o meu país com a politicagem dele. São coisas totalmente diferentes. O meu país, eu amo ele. A politicagem, eu queria só que ele fosse uma bomba atômica só, mas o resto tudo bem. Lá. Mas enfim, beleza? Não vem falar que eu sou imperialista, não. A gente tem que olhar o que é bom e admirar para ver se você aprende alguma coisa. Você fica criticando, não aprende nada. E olha só aqui, falando de imperialismo, olha isso aqui, senhores. Olha esse Saveiro aqui. Cadê você? Eu ia fumar você pintando agora aqui, meu filho. Olha só, senhores, pintando aqui o Saveiro. Esse Saveiro aqui também é do nosso Calheiro, aumentando a frota. Ele aumentou, comprou esse Saveiro agora e falou: faz um protocolo Águia para mim dele. Aí, ó. 4 amortecedores, caiaba, 4 molas novas, olha aí. Trocou as pontas de eixo aqui, fez tudo, senhores. Tava empenado, tava com problema. Enfim, fizemos tudo aqui, olha aí. Olha só. Olha lá. Ô, máquina aqui. Os amortecedores. O protocolo Águia, senhoras e senhores, é aplicado nos veículos que contratam o nosso serviço. Não tem, só em Hilux, só em não. Aqui, ó, Saveirinha aí, guerreira. Netão, por que você não fez esse vídeo, Netão? Eu queria ter visto essa revisão. Baixa aí, meu, pra botar o motor pra eles. Vocês vão ver o motor agora dessa Saveira ali. Me estava pintando aqui agora. Onde mexeu aqui, ó. Porque vocês não gostam de BDA gasolina, por isso que eu não filmei. Vocês não gostam de BDA gasolina e vamos polir o farol também pra ele. É de plástico, deixa eu ver. É, né? Então, vamos polir o farol para entregar o carro dele style. O protocolo Águia foi aplicado aqui com muita maestria, senhoras e senhores. Correia dentada, radiador novo. Já tá chegando, correia dentada, radiador, tudo. Olha só, olha aí, ó. Olha aqui, olha a lavada desse motor aí, senhoras e senhores. Beleza, Messias? Olha a lavada desse motor aí. Então, o protocolo Águia foi aplicado aqui com sucesso, senhoras e senhores, com muito sucesso. Emperequetamento da pista de freio, tudo, senhores, tudo. Show de bola, show de bola. Reservatório do para-brisa novo. Sensacional, né? Caixa de direção, trocou reparo. Viu, Dimas? Tinha Cortex, trocou reparo. Nova. Aqui, ó. Reservatório novinho. Nossa, mas ficou novinho. Vocês têm que ver a cor desse reservatório, senhores. Tava uma lama aí dentro. Olha a caixa de direção aqui, viu, Dimas? Caixa de direção. Aí, senhores, a direção, reparo Corteco novo. Olha lá, que beleza, hein? Por quê? Porque essa carro de direção é original. E estava só com vazamento leve. Aí você troca o reparo. Se a carro de direção for paralela ou tiver com vazamento acentuado, você tem que trocar a caixa nova. Beleza, senhoras e senhores? Sensacional, né? Sensacional. Então estamos aí, ó. Saveirinho, guerreira. Revisão protocolo Águia. Ele já fez uma revisão no Uno Guerreiro aí, um Uno Mad Max, e agora tá na Saveiro aí, show de bola. E o menino chinês tá agarrado aqui na estrela do vídeo. Olha o radiador novo na mão do Lambrio aí, chegando. Protocolo Águia, senhoras e senhores, protocolo Águia, olha aí. Daqui a pouco a gente vai arrancar esse motor fora e vamos ver como é que tá por dentro ali. Vamos ver esse vazamento, tudo. Ei, Ford, ô Ford, não aprende a fazer carro. É verdade. Eu não sei se vocês conseguiram ver ali no começo do vídeo a água que saiu de dentro da turbina, senhoras e senhores. Olha aí. Água dentro da turbina. Água saindo aqui no escarpamento. Olha aí. Rapaz. Eis o motor do Troller. Olha, olha. Nossa. Olha aí. Meu Deus do céu, senhoras e senhores. E agora? A coisa acho que é mais séria do que a gente pensava, hein? Olha lá. Turbina cheia d'água. Saindo água aqui, ó. Olha a marca d'água branquinha ali, olha lá. Aquela que vazou ali. Saindo pelo escapamento. Aí já... vazamento aqui. Na minha opinião, meus anos de experiência, eu digo para vocês o seguinte: o pior que pode acontecer com um motor é superaquecimento. O superaquecimento, os danos são praticamente incalculáveis num superaquecimento. Existe o básico, que é a junta de cabeçote e empeno de cabeçote. Após isso, eu nunca tinha visto tanta água dentro de uma turbina. Após isso, turbina condenada, bloco empenado e diversos outros fatores que a gente não faz ideia dos danos que possam ter acontecido com este motor. Ligas metálicas que se destemperaram, enfim. E aqui temos o sistema de EGR para mostrar para vocês, senhoras e senhores, o famigerado, já que estamos falando, olha ele aqui, ó. Esse coletor passa por aqui, capta a fumaça porque vem por aqui, ela entra aqui, aqui em cima tem o sistema de EGR que resfria e joga na admissão novamente, tá vendo? É por esse tubo que vem o sistema de fumaça de reaproveitamento de gases para o sistema, ou de recirculação de gases. Agora, senhoras e senhores, vamos desmontar o motor e vamos ver se a gente consegue ver a dimensão dos danos, mas vamos abrir esse motor aí. E caramba, hein? Até dentro da turbina, senhoras e senhores, até dentro da turbina. Muito bem, vamos aqui, senhoras e senhores, fazer uma pré-análise do acontecido. Aquela água aqui, ó, olha o tanto de água que jogou fora. E tem aqui, senhoras, tá vendo um material branco aqui, ó, ó, soltou um pedaço aqui agora, ó, bem aqui, ó, acabou de cair, ó, ó, aquele. Olha lá. Tá parecendo alumínio. Tá parecendo alumínio. Ou seja, ou furou o cabeçote ali, ou foi a junta aqui. Aliás, parece alumínio. A junta não é de alumínio. É algo metálico, tá vendo? Ó. Ou é a junta metálico, ou é pedaço do cabeçote que furou aí. Que aquecida, hein, senhores? Que aquecida, senhoras e senhores. Como vocês viram, saindo água pela turbina também. Então, deve ter acontecido algo aqui no cabeçote, furado, derretido, alguma coisa. Passou essa água aqui para o coletor de escape, encheu o coletor de escape de água, essa água entrou na turbina, furou aqui, deteriorou aquela bica que vocês viram aqui, fez, causou algum tipo de erosão, algum tipo de vazão aqui, neste ponto. Essa turbina comprimiu essa água para dentro da admissão, encheu a câmara de combustão de água. Foi daqueles piseiros. Olha a quantidade de água que saiu pela junta aqui, ó. Saiu água aqui, saiu água aqui, no ponto pior, saiu água aqui, começou a sair aqui. Olha o tanto de água que encheu, ó, saiu aqui. Então vocês estão vendo o tanto de água que tá, entrou na câmara de combustão. Então até em peno de biela teremos aqui, teoricamente, provavelmente teremos em peno de biela aqui, senhoras e senhores. E o cheiro de óleo cozido, o cheiro de queimado, tá absurdo, insuportável. Aqui a corrente de comando desse motor, você tem que colocar no ponto para desmontar, e para você colocar no ponto você precisa de uma ferramenta de fasagem, que é essa aqui, ó. Conjunto de ferramentas, ciclismo de motores, motor diesel, Ford Dura Torque e Chevrolet S10, tá vendo aqui? Então você precisa desse conjunto de ferramentas de fasagem, beleza, senhoras e senhores? Então muito bem, vamos seguir na desmontagem do motor aí. Senhoras e senhores, vocês acabaram de ver a quantidade de água que saiu do cárter do motor. Se tinha água aqui no cárter, é sinal que tinha água, que é sinal, vamos dizer assim, essa água passou pelo motor, talvez, pode ter riscado o bronzeamento, talvez não. Se bem que como o óleo tá bem preto, então se bem que ele começou a ficar cinza, já ia começar a misturar, para ele ficar aquela cor de doce de leite. Então, senhoras e senhores, e o cheiro de queimado tá acentuado demais. Tinha esse aqui, ó, esse aqui é pó de alumínio. Bronzina, né? Ou o cabeçote deve ter furado aí. Realmente, o que é um erro de projeto, senhoras e senhores? O que é um erro de projeto? O defletor da Hilux, por exemplo, o quadrado dele reveste todo o radiador. Olha o que é um erro de projeto. Um veículo novo como esse, você nunca vai pensar em vazamento de radiador. Infelizmente, senhoras e senhores. Aí, ó. Infelizmente. Outra coisa, isso aqui que é ficar usando peças de outros veículos para montar um... Fica ouvindo um Frankenstein, sabe? Suporte de um carro, suporte de radiador de outro, suporte não sei do que. Uma coisa interessante, senhoras e senhores, olha a quantidade de silicone aqui. Olha isso aqui. Geralmente quando a gente abre um motor desse aqui, a gente chama de maníaco do silicone, né? Olha lá a quantidade aqui. Sobrando silicone, tá vendo? Ó, bem... Geralmente quando é de fábrica não tem essa quantidade acentuada de silicone, ó. Mas enfim, senhoras e senhores, vamos seguir a desmontagem aí pra gente ver o que aconteceu, hein? Imagina o que aconteceu, senhoras e senhores. Em mais de 30 anos de profissão, eu nunca vi danos de aquecimento como estou presenciando aqui e agora. Impressionante o que aconteceu com esse motor. Eu me pergunto por quanto tempo foi usado este motor para chegar nos danos que a gente vai ver ali agora. Senhoras e senhores, é impressionante. Combatentes, o cliente falou que o motorista estava trazendo para fazer a revisão, andou 6 km. Eu não sei se em 6 km dá para fazer aquilo ali, não sei. Como eu disse para vocês, esse veículo foi comprado com 8.000 quilômetros, o cliente tentou pagar, fazer a primeira revisão de 10, não conseguiu, fez na Ford aqui em Sinop, mas eles não assumiram garantia, ele trocou o óleo na Ford aqui de Sinop, mas não assumiu garantia. Levou para a fazenda, trazendo novamente para fazer a revisão de 20, no caminho estoura o motor. Não tem garantia. Ele tentou, olha só, ele tentou levar numa Troller, na Troller, se eu não me engano, em Goiânia ou Campo Grande, das duas uma, ele falou, Goiânia ou Campo Grande. E ele falou, não, tudo bem, mas você fez a de 10? Ele falou, não, não fiz a de 10, fiz na Ford. Ele falou, não, então não tem garantia. Não tem garantia se fizesse de 10 numa agência Troller. Não adianta fazer a de 20 que não tem, perdeu a garantia. Pulou uma revisão, perdeu a garantia. Então, mesmo que ele fosse entrar na justiça, por garantia não tem, porque ele não fez a revisão. É um erro de projeto, crasso, infantil, medonho, que realmente a gente, como eu falo, esses veículos meio Frankenstein, que é o caso do Troller, quando a Ford assumiu, que usou peças de vários carros da linha da Ford para montar ele, painel de Fiesta, volante de Focus, não sei o que, no fim das contas, enfim. Aí vira isso aí, aí pegaram um defletor, na minha opinião, não estou falando, que já estava lá de algum outro veículo e colocou no radiador dele. E aí, não vestiu calça, defletor calça curta, não apoiou corretamente, apoiou em cima da colmeia, furou a colmeia e estamos aqui com um BO seríssimo nesse motor. Olha o radiador aí, certo? A culpa não foi do radiador. Olha aquele semicírculo ali, ó. É aonde furou. O que eu vou fazer aqui? Vou mandar arrumar o radiador, testar, soldar aqueles dois buracos ali e tirar um centímetro do defletor. E aí vocês vão ver isso na segunda parte desse vídeo. Vamos fazer o seguinte: a segunda parte desse vídeo, eu vou encerrar agora, certo? Vou encerrar esse vídeo aqui agora, com o diagnóstico e mostrando para vocês os danos que este motor sofreu. E depois faremos uma segunda parte com a instalação, com o box do motor novo, com a instalação do motor novo e tudo. Agora, se arrume na cadeira aí. Senhoras e senhores, prepare-se que vocês verão algo inacreditável no quesito danos de aquecimento. Vamos lá. Você já viu uma junta rompida dessa maneira? Olha isso aqui. A junta, além de... ela não só queimou assim, ela deu aquela queimadinha e fica pretinho assim, sabe? Quando o cara mostra, ah, queimou e fica pretinho assim. Não, senhores, ela se partiu. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Impressionante, não é mesmo? Impressionante. A junta se partiu. Ó. Aqui tem aquele preto que eles mostram. De, ah, porque boa, tá preto aqui. Verdade. Nesse caso aqui, olha só. E o cheiro de cozido. Olha o rombo aqui no bloco. Tirou pedaço aqui da borda dessa galeria aqui. Então, se tirou pedaço da borda da galeria aqui, ó. Olha essa galeria aqui. Olha como é essa galeria, o formato que ela tá. Olha o formato original. Esse aqui é o formato original. Esse é o formato que tá essa galeria, totalmente deformada após o derretimento. Aí daqui a pouco vocês vão entender da onde tá vindo esse pó de alumínio aqui. Então vocês vão ver da onde tá vindo esse pó de alumínio. Olha só. Impressionante, né? E o cabeçote? Olha da onde veio o pó de alumínio aqui. Olha a erosão do cabeçote. Onde aquela água passava? Ó. Olha esse buraco aqui. Vídeo! Olha isso. Eu não me lembro de ter visto um aquecimento desta maneira. Olha aqui a fonte do alumínio derretido aqui, ó. Netão, eu conheço um soldador chamado Zé Capim, Netão. Ele solda isso aí, fica muito bom, Netão. Leva pra ele, Netão, leva pra ele. Você tem coragem de soldar um cabeçote como esse? Hã? Olha aí. Eu já vi cabeçote com aquecimento, uma rachadura assim, bem grande aqui, ó. Bem aberta assim, bem visível mesmo. Agora, isso aqui... Erosão. Ó, aqui temos uma erosão. Furou galeria. Até onde parou essa erosão? Você consegue falar? E aqui, ó, abriu um rombo aqui, ó. Ó, vamos lá. Esse aqui é o furo original. Ó aqui, esse aqui, ó, é o furo original. Ó como é que ficou aqui. Então aqui tem erosão, tem trinca interna, deve ter diversas trincas internas dentro desse cabeçote aqui. Qualquer maluco que se aventure a restaurar isso aqui, vai só preencher a solda no que está visível aqui. Só vai preencher no que está visível aqui. Com certeza as trincas internas o cara não faz nunca. O grande problema de cabeçotes que aquece, que às vezes não acontece isso aqui. Você tira o cabeçote, não tem nada, leva pro teste. Inclusive, aí você pega um cabeçote desse aqui, você leva pro teste. Podia até pegar esse cabeçote que levanta. Não, esse aqui não vai nem. Esse aqui vai passar, não passa do teste porque rompeu as galerias, né? Aí quando o cabeçote não tem um ataque como esse aí, o que acontece? Passa no teste, você monta no motor e fica doido. Igual já tem um monte de perguntas no comentário, né? Então, meu carro aqueceu, levei o cabeçote pro teste e não para de jogar fora, a água não para de esquentar. Cara, cabeçote de caminhonete, esquentou, troca, não reaproveita, você vai perder dinheiro. Já aconteceu quantas vezes já? Então, senhoras e senhores, olha aí. Olha isso. Não sei se esse buraco passa lá pra trás, tá vendo? Impressionante, né? Impressionante. E mais, deixa eu falar pra vocês uma coisa aqui. E não é só cabeçote e bloco que tá com problema aqui. Não é só isso. Tem biela empenada, certo? E tá vendo? Perceba o derretimento no pistão. Ali. Vamos lá, primeiro. Os pistões derretidos. Netão, o que é pistão derretido? Olha esse pistão que tá aqui no alto. Olha o pistão que tá aqui no alto. Tá vendo? Tá vendo que é um círculo perfeito aqui? Agora olha esse aqui lá embaixo. Olha o defeitão aqui, ó. Bem aqui assim, ó. Bem aqui, ó. Na ponta da sombra, olha. Olha o defeito. Outro defeito nesse. Outro defeito nesse. Defeito nesse. Dos 5 pistões, 4 pistões derreteram. Dos 5 pistões, 4 derreteram. E olha ali esse aqui, tá em cima aqui no alto. Deixa eu dar um zoom ali pra você ver. Olha lá. Tá vendo essa porosidade? Tá vendo que é um derretimento do persista? Olha lá. Um derretimento poroso, aliás. Poroso. Significa o quê? Significa, isso aqui é sintoma. Os bombistas do canal vão confirmar. Isso aqui significa que é sintoma de bico que gotejou. O bico, quando goteja, o bico tem que pulverizar o óleo diesel aqui na câmara de combustão. Ele tem que pulverizar. Quando ele não pulveriza, ele goteja. Onde goteja o óleo diesel em líquido, faz isso aqui, ó. O que que significa, então? Que os bicos, eles tiveram um problema. O superaquecimento foi tamanho, foi de tal grandeza esse superaquecimento que estragou os bicos. Então precisamos de 5 bicos aqui para começar. Corrente dilatada. A corrente dilatou, aquela corrente tá frouxinha, bambinha. Esquentou, destemperou. Essas ligas metálicas aqui, todas sofreram um superaquecimento. Superaquecimento, vocês sabem que destempera metal. O bloco, certo? Você vai ter que arrumar essa galeria aqui. Como que você arruma isso aqui? Depois você vai dar um passe? Como é que faz? Então não tem jeito. Senhoras e senhores, o motor está condenado. Como eu disse, num superaquecimento existe o pacote básico, que é junta de cabeçote e um cabeçote, certo? Junta de cabeçote e um cabeçote. Geralmente é isso que se faz. Nesse caso aqui, cabeçote condenado, bloco condenado, bicos condenados, pistões derretidos, corrente condenada. Portanto, a turbina e a turbina. A turbina é mais um enigma. Vocês viram durante o vídeo a quantidade de água que saiu da turbina. Então a gente nem sabe se a turbina vai se aproveitar também. Eu vou condenar, eu vou mandar testar ela. Mas conforme for, o ideal é trocar logo a turbina também, senhoras e senhores. Um erro de projeto. Gente, vamos falar a verdade. Você se depara com isso aqui, aí você lembra que você tentou fazer em garantia o serviço. Você lembra que o dono do carro, né? Eu estou pensando no dono do carro aqui. Você lembra, você pensa assim, poxa, eu tentei fazer em garantia, tentei levar na concessionária, fiz a troca de 10 mil na Ford e não deram garantia, e agora acontece aí, isso é erro de projeto. E iria detectar isso na garantia, na revisão? Não, não ia. A Ford está sabendo disso? A Ford, que eu digo, a Ford é dona da Troller, ela está sabendo disso? Ela tem ciência desse defeito no defletor aí? Pelos comentários nos shorts, sim. Alguém, o pessoal já está falando lá que teve, que já tem caso acontecendo por aí. Eu não sei que chegou nesse ponto aqui. Como eu falei, eu acredito que 6 km não faz isso. Aqui andou num superaquecimento por muitos quilômetros, no famoso com o pé na tábua. Com o pé na tábua. E claro, hoje nesses dois pistões aqui tinha que estar na mesma altura, não tinha? Ou eles são descontrados mesmo? Esse aqui. Ah, tá. Eu tô vendo aqui, senhoras e senhores, eles estão bem desencontrados, que é 5 cilindros, né? Porque com certeza também deve ter biela empenada aqui, mas mesmo que não tenha biela empenada, todo esse conjunto de fatores que eu mostrei para vocês aqui já inviabiliza a retífica desse motor. Aqui já é perca total mesmo. Sem falar que tentar refazer um motor desse não fica bom. Qualquer mecânico que vier falar pra mim que fica bom, que manda pra mim que eu faço e fica bom, eu troco só os 4 pistão que derreteu, eu troco não sei o que, para de mentir, para. Vai, pode até funcionar, bom não fica. Então é indignado, né, Celso? Você fica indignado, não fica? Como eu já disse para vocês, usando esta 250 aqui de fundo, como eu disse para vocês, o lombo é do dono do carro. O lombo é do dono do carro. Esse veículo foi pago 320, 330 mil reais, foi pago um valor. Na época que comprou, não tinha Troller, Troller tava, acabou, era a última safra, não tinha tal, o cara pagou acima, porque estava com baixa quilometragem, era uma mosca branca de olho azul e tal, comprou. Tá pagando o carro ainda, agora vai o motor. Ligamos na Ford, o motor tá 39 mil, como desconto cai para 32, cada bico 2.990. Então de peça, vamos arredondar o bico aqui para 3 vezes 5, 15, mais 32, já vai 47 mil só de peça. Só de peça. Aí tem óleo, filtro, silicone, aditivos, serviço do radiador. Esse reparo desse Troller aí vai fechar uns 60 mil reais. 60 mil reais mais ou menos. Mais ou menos 60 mil reais. O bico a gente vai levar do nosso bombista, do Josimar. Se ele falar que dá pra arrumar, beleza, arruma, vai embora. Se ele falar que não, tem que colocar bico novo. Complicado, né? É um erro de projeto. É um erro de projeto, eu falo com toda a ciência do mundo. É um erro de projeto. Não pode botar nada na colmeia. Na minha opinião, modesta opinião aqui, não se coloca nada em colmeia. É um absurdo colocar algo na colmeia. Vai ficar apoiado ali, olha lá o que aconteceu. Tá aí. A prática não importa os ensaios, gente. Como eu já falei em outros vídeos, engenheiro é um ser humano, assim como eu, assim como você, e comete erro também. Então esse aqui é o vídeo, a primeira parte, o diagnóstico, desmontagem e cálculo dos danos. Já vimos que são catastróficos, motor condenado. A segunda parte, assim que essas peças chegarem, motor novo, bico, tudo, a gente faz um segundo vídeo montando essas peças, mostrando para vocês como o motor vem de fábrica. Ele queria comprar um motor usado, eu falei, não compensa pagar 20 mil no usado, se a gente tem um novo por 32, não compensa. Então vamos botar um novo original na fábrica, a gente vai ver chegando aqui e eu mostro tudo para vocês. Então fica ligado aí, se inscreve no nosso canal, se é do Clube do Troller, pessoal do Clube do Troller, olha aí, compartilha, manda opinião, manda relato nos comentários aí, se já está acontecendo com mais pessoas esse defeito aí, esse problema, esse BO no defletor do radiador. Show de bola? Então aguarde a segunda parte do vídeo, se inscreva no canal e vamos lá. Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço.